inclusive eu paguei do da linha do Cici. Gritando. Tadinho, meu Deus. Thank you.
Só quem é de lá sabe o que acontece. Ao que me parece, prevalece a ignorância. Nós estamos sós, ninguém quer ouvir a nossa voz. Cheio de razões, calibres e punho. Dificilmente um testemunho vai aparecer. E pode crer, a verdade se omite. Pois quem garante meu dia seguinte? Justiceiros são chamados por eles mesmos. Matam o menino e dão tiros a esmo. E a polícia não demonstra sequer vontade de resolver ou apurar a verdade. Pois simplesmente é conveniente. Por que ajudariam se nos julgam delinquentes? E as ocorrências prosseguem sem problema nenhum. Continua-se o pânico na Zona Sul. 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 Eu não sei se eles estão ou não autorizados de decidir quem é certo ou errado, inocente ou culpado, retrato falado. Não existe mais justiça ou estou enganado? Se eu fosse citar o nome de todos que se foram, o meu tempo não daria pra falar. Mas eu vou lembrar que ficou por isso mesmo. E então, que segurança se tem em tal situação? Quantos terão que sofrer pra se tomar providência? Ou vão dar mais algum tempo e assistir a sequência? E com certeza ignorar a procedência. O sensacionalismo pra eles é o máximo. Acabar com delinquentes eles acham ótimo. Desde que nem um parente, ou então é lógico, seus próprios filhos sejam os próximos. E é por isso que nós estamos aqui. E aí, mano, Ice Blue? Pânico na Zona Sul. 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 Racionais vão contar a realidade das ruas, que nome de outras vidas, a minha e a sua. Viemos falar que pra mudar, temos que parar de se acomodar e acatar o que nos prejudica. O medo, sentimento incomum, um lugar que parece sempre estar esquecido. Desconfiança, insegurança, mano. Pois já se tem a consciência do perigo. Pode e aí? Não te conhece, considera um inimigo. E se você der o azar de apenas ser parecido, eu te garanto que não vai ser divertido. Se julgam homens da lei, mas a respeito eu não sei. Muito cuidado eu terei. Splash KLJ. Eu não serei mais o porquê. Estou esperto que acontece. Ice Blue. Pânico na Zona Sul. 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 Tá reclamando, tá reclamando. É muito bom. Eu, tio, qual o problema? Depoimento. O que acontece? Como é que você já tá fazendo uma coisa dessa aí? Como? Pode quebrar a cabeça e tudo? Não, não tem perigo não, a moçada sabe andar, é profissional. Ah, sabe profissional o quê? Você não acha, Laura? Você não acha que a moçada é profissional? Eu acho que não, olha lá. O quê? Quebra a cabeça aí, e aí? Você não gosta de skate? Não, Deus me livre. Deus me livre. Deus me livre. Não é da senhora, não é de skate? É. Tempo de criança já passou, já passou, já passou. É, né? É. Mas é legal ver, merece. É. Obrigado, tchau. That's all now.
hardcore, hip hop, funk dos anos 70, rap, Olodum, é tudo, é uma puta mistura, mas bastante nós. Skate do caralho, eu mesmo. Eu era o maior astronauta na pista, que eu tinha uns puta equipamentos importados, de cotoveleira, joelheira, capacete. Os caras ficavam tudo quá. Vamos tocar o puteiro, vamos se juntar, se organizar e detonar essa porra. Trilha sonora! Preste atenção no que eu vou lhe dizer, pois você se outra chance, você vai ter. Estão causando o nosso extermínio, porque eles têm na mão o poder e o domínio. Trabalho o mês inteiro e não ganho um tostão. Se estou desempregado, até me chamam de ladrão. A minha cor negra ainda faz diferença, pois branco e amarelo estão na mesma frente. Yo, branco e amarelo estão na mesma frente. Yo, branco e amarelo estão na mesma frente. Eles falam mal da nossa brilhadeira. Só que eles não merecem a nossa lucidez. Minha mina me trocou por uma puta ficha e eu fiquei na merda com a mão na minha salsicha. Agora não aguento essa porra nunca mais, pois bebo e me drogo muito até demais. A única coisa que me salva da destruição são meus camaradas, que considero como irmão. E o resto de vocês eu não quero nem saber, pois que eu gostou, moda pra que eu se fuder. Manda a boca se fuder! I'm dead.
chapéu? Cadê esse cavalo aí? Changing ways.
Thank you.
fucking losers! So many factors agree! Some facts of men! The presence of excuses! Bring it to the home! In a civil war! Thank you.
7-Eleven. Repetindo, Kinder Carnaval, op, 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 Hagen, Hagen, Sam Hagen. Puta cara, que legal, onde você arrumou essa? Tomei, merda. Tomei vomito. Tomei aqui está a não escavadeira. Meu Deus do céu. Isso que é mulher. Olha lá, moçada, olha lá, olha lá. Você acha de chicotadas na bunda? Sei, eu nunca levei. Você acha de pregos no grelo? Sei também, meu. Andarilho e sua tribo. Estou voltando para a tribo. Você não tem tribo. Vamos enforcá-lo, velho. Quero dizer...